vez que um gay sai do armário, a mãe desse gay entra. E dentro desse armário ela encontra outras aves. Aves da mesma plumagem. E elas voam juntas, de mãos dadas. Boa noite a todos. Eu escolhi essa frase da escritora Edith Modesto para começarmos a palestra de hoje à noite, porque não encontrei outra mais oportuna. Meu nome é Majô Gonçalo, eu tenho 65 anos e estou aqui hoje para lançar o meu livro, Eu Sempre Soube, que inicialmente chamaria Mamãe Cor-de-Rosa, por motivos particulares. Mas, depois de entrevistar 98 mães e ouvir de cada uma delas, coincidentemente, sempre que se referia a seus filhos a frase Eu Sempre Soube, eu não tive como não mudar o nome do projeto. A ponto de uma das mães me dizer: Majô, eu tenho 3 meninos. Os 2 primeiros chutavam feito jogadores de futebol. Agora o meu menorzinho, o caçula, chutava como uma bailarina. Eu pensei, esse vai ser gay. Vocês já devem me conhecer da TV, porque durante muitos anos eu apresentei a revista eletrônica mais assistida desse país, até chegar hoje aqui, nesse ciclo de palestras sobre o tema. A minha história, ela começa muito tempo atrás, quando um amigo muito querido me entregou uma caixa, onde havia fotos, reportagens, recortes, tudo referente à história dessas mães. Mães que têm a dor e a delícia de serem mães de filhos gays, lésbicas, transexuais, enfim. Mães pela diversidade. Mães que, por amor a seus filhos, tiveram que se reprogramar, se reinventar e começaram a sonhar outros sonhos. Nessa fase, eu estava passando por um momento muito difícil na minha vida, então eu guardei a caixa no armário e segui em frente. Um dia, eu estava na redação do jornal, da TV, e recebi duas notícias, dois recados importantes. Um relatório e um livro de parábolas budistas, que eu nem trouxe hoje. Enfim, eu fiquei tão chocada com o que havia no relatório, esse relatório aqui, que eu comecei a não acreditar que aquilo estava acontecendo na minha frente, ao meu lado, de tão cruéis que eram aqueles fatos. Eu, inclusive, separei alguns crimes desse relatório para contar a vocês, são todos reais. E caso vocês tenham alguma dúvida, é só procurar no Google. Vamos aos fatos. Tocantins, 2017, um pai matuto chega em casa e encontra sua filha de 14 anos tendo seus seios tocados por uma amiga da escola, de 17. Ele expulsa a amiga da filha a pontapés da sua casa, pega sua menina pelos cabelos, leva para o fundo do quintal, abre a barriguilha da calça, põe para fora o membro já ereto e diz a ela que ela vai aprender a gostar de homem de qualquer jeito. O nome disso é estupro corretivo. Mossoró, Rio Grande do Norte, 2015. Doralice, mãe desesperada, com todo tipo de chacota que seu filho de 8 anos sofria onde moravam, manda a criança para o pai, um ex-detento preso por tráfico de drogas no Rio de Janeiro. O encontro com o pai não poderia ter sido mais desastroso. Horrorizado porque o filho gostava de dança do ventre e de lavar louças, ele passou a aplicar no menino o que chamou de castigos. Surrava o filho repetidas vezes para ensiná-lo a andar como homem. Uma semana depois da convivência, ele iniciou outra sessão de espancamento. Em 2 horas, a criança foi levada para um posto de saúde. Parecia desmaiado, mas não havia mais nada a fazer. As pancadas do pai dilaceraram o fígado do garotinho. Uma hemorragia interna se seguiu, levando o menino a óbito. Chicago, Estados Unidos, 2016. Um pai chega em casa à noite e encontra um filho de 10 anos maquiado e vestido com roupas de sua irmã. Esse pai espanca o menino, gritando inúmeras vezes que preferia ter um filho morto a ter um filho viado.
Não satisfeito, pega um spray de pimenta e atira nos olhos do guri. E por fim, depois de todo tipo de humilhação, dá um tiro no rosto do filho, a queima-roupa. Cravinhos, interior de São Paulo, 24 de dezembro de 2016. A mãe pede ao filho de 17 anos que se vista de Papai Noel e faça uma surpresa ao filho caçula de 7, fruto do seu segundo casamento. Na hora da ceia, com toda a família reunida à mesa, o filho vem do quarto vestido de Mamãe Noel. A festa termina ali. 3 dias depois, ela paga para 2 garotos de 16 e 18 anos, respectivamente, entrarem pela janela do quarto do filho e darem nele um susto bem dado. O garoto consegue fugir. Quando encontra a mãe fumando no quintal, pede socorro. A mãe, com medo de ser denunciada, pega uma faca e esfaqueia 9 vezes o corpo do filho. Ela, para evitar provas, pede ajuda ao marido e juntos queimam o corpo do adolescente. Esses são 4 casos relatados dos muitos que constam no tal relatório. Segundo o relatório, 445 lésbicas, gays e transexuais foram mortos em crimes hediondos motivados por homofobia. O número representa 1 vítima a cada 19 horas. Desse total, 194 eram gays, 191 pessoas trans, 43 lésbicas e 5 bissexuais. Em relação à maneira como foram mortos, 136 episódios envolveram o uso de armas de fogo, 111 armas brancas, 58 foram suicídios, 32 ocorreram após espancamento e 22 por asfixia. Há ainda registro de violência com apedrejamento, degolamento e desfiguração do rosto. Tá bom para vocês? Saber que isso acontece na sua frente, com seu vizinho, seu colega de trabalho, e que todo esse horror é promovido por quem conta piada homofóbica? Ou ainda, com você que fica calado no almoço de família, onde todos comentam sobre a sexualidade do seu sobrinho? Ou até mesmo quando um pai não permite que seu filho ande com o menino afeminado na escola ou a menina masculinizada? A maior parte dos crimes homofóbicos são praticados por jovens entre 14 e 25 anos. Ou seja, seus filhos são mortos por seus filhos. Paralelo a esse lamaçal, que quanto mais eu cavucava, mais sujeira vinha, eu recebi um livro de parábolas budistas. Um monge, em visita a uma cidade pobre, é convidado a ir na casa de um senhor para aconselhá-lo, um senhor que sustentava sua família apenas com leite retirado de uma única vaca. Ele então vai à casa desse homem, pega a vaca, leva para o alto de um penhasco e empurra a vaca lá de cima. Tempos depois, ele volta àquela cidade. De pobre, o homem não tinha mais nada. Seus filhos estavam muito bem vestidos e agradeceram porque o homem havia empurrado aquela vaca. Se não fosse isso, eles não teriam maneiras de se renovar, reconstruir e criar outras formas de sobrevivência. Moral da história? Todos nós temos uma vaca para empurrar. Eu então fechei o livro, me coloquei na frente do espelho e falei: Maria José Gonçalo, está na hora de você empurrar a sua vaca. Eu então peguei meu carro, levei uma carta pedindo de demissão até a emissora onde eu trabalhava, e eu me senti melhor, mais feliz, mais leve. Eu não aguentava mais ficar fazendo aquele trabalho diariamente. Eu estava no piloto automático em quase tudo na minha vida. Saí de lá muito melhor e voltei para casa.
ouvindo Beatles. Quando eu cheguei em casa, preparei uma mala de roupas, peguei a caixa que meu amigo havia me dado, botei tudo no carro e fui para minha casa, em Lumiar. Chegando em Lumiar, eu abri uma boa garrafa de vinho, sentei lá no tapete da sala e derrubei tudo aquilo que estava dentro daquela caixa. A primeira coisa que me veio às mãos foi um post-it que dizia: "Todo leão tem o tamanho do seu medo." Aquela frase foi ótima porque ela me ajudou a conviver com todas aquelas histórias daquelas mulheres que estavam naquela caixa. Aquelas mulheres e suas histórias, suas tristezas, suas rejeições, seus medos, suas culpas. Quanta culpa tinha naquela caixa. Separei umas histórias para contar para vocês dessas mulheres. Eu vou começar pela história da dona... Deixa eu ver o nome dela... Violeta, Dona Violeta. A Dona Violeta era uma senhorinha linda. Ela tinha cabelinho branco, sabe? Ela era mãe do Hernani. A Dona Violeta foi a única, uma das únicas que me deu a entrevista pessoalmente. Ela é mãe do Hernani, de 51, que por sua vez era pai de duas moças, entre 18 e 22 anos. Ela disse para mim: "Ah, filhinho, eu não queria ir embora dessa vida sem o meu Hernani sair do armário." É assim que vocês falam, não é? Tá vendo como eu sei? Mãe sabe de tudo. Mãe tem faro, mas o meu filho não quer se assumir. A gente já fez de tudo. A família já fez reunião, já conversou, já brigou, mas nada. Ele não quer sair do armário. A mulher dele, inclusive, já falou para ele: "Filho, meu amor, pode assumir, não tem problema." Ela diz que ela até prefere, porque gays são mais sensíveis. Querem menos sexo. Com ela, é claro. O meu filho... Desde pequenininho, ela me contou, penteava, arrumava, perfumava as meninas dele. Isso sem falar no melhor amigo, né? Que andam juntos para cima e para baixo e todo mundo sabe que eles são namorados. Mas eles têm vergonha de se assumir para a sociedade. O pior é que eu sei que a infelicidade do meu filho, da minha nora, das minhas netas e do namorado dele, tudo é culpa minha. Eu criei meu filho como se ele fosse hétero, mas eu sempre soube que ele era gay. Quantas mães não estão por aí criando seus filhos dessa forma errada, de acordo com aquilo que elas acham que é certo? Para de esmuicar, Serginho, já te falei que eu não gosto de você virando a mão. Não gosto. Maria Helena, tira essa bota, passa um batomzinho. Eu peguei esse cabelo, tá parecendo menino. Quando é que vai trazer a namoradinha em casa pra mamãe conhecer? Ah, errando, pensando que vai acertar. Vou contar pra vocês agora outra história. Dessa vez da Carmen. A Carmen, mãe de Manaus. Ela, por exemplo, ela disse que quando a sua filha, olha, com 3 aninhos de idade, disse que não queria ser mais uma menina, que era um menino e se chamava Betinho, o pai e a mãe do Betinho viram o amor deles ir por água abaixo. Principalmente quando ele queria vestir roupa de menino, enfim, quando ele manifestava mais essa vontade. O pai do Betinho, como a maioria, grande parte dos homens, saiu de casa para comprar cigarro. Nunca mais voltou. É engraçado que os homens, eles têm muita dificuldade, né, para esse tipo de enfrentamento. A mãe do Betinho ficou desesperada. Começou a chamar Betinho de Yasmin, que era o seu nome de batismo. Chorava. Bom, Betinho, com desespero, foi ao quarto, se vestiu de menina de novo, botou coisinho feitos na cabeça, enfim, se vestiu de menina. Isso ele já tinha uns 6 anos. Ele se vestiu todo de menina, foi para o quarto da mãe e levou um bilhete e entregou a ela. O bilhete, olha o que o bilhete dizia: "Mãe, acho que saí da sua barriga por engano. Por isso eu estou só nesse mundo tão grande. Já pensei em me jogar da janela ou embaixo de um caminhão.
Eu não sei se realmente quero mais viver. Como Yasmin, eu sei que não. Eu me pergunto sempre por que é que meu pai não me ama. Eu tenho pesadelos que ele me toma de você na justiça e me obriga a ser como eu não quero ser. Assim que a mãe leu, ela pirou, ela entrou em desespero, né? Então ela foi ao quarto de Betinho com uma tesoura na mão. Betinho ficou assustado, né? Falou, vem cá, Betinho. Betinho tinha um cabelão. Ela pegou o Betinho pelo cabelo, cortou na altura da nuca e falou, pronto. Agora eu sou uma mãe feliz e orgulhosa de um menino chamado Betinho. Ela então foi até o quarto do menino, pegou tudo que pudesse querer ter, enfeitinhos, sapatinhos, tudo, levou junto com o menino até a frente da casa, onde tinha uma escadinha. Eles botaram aquilo no chão, aquilo tudo no chão, acenderam uma fogueira e ficaram ali vendo aquilo queimar. A mãe, por sua vez, ela estava em estado de luto. Ela estava vendo queimar suas expectativas, seus sonhos, mas tinha resolvido que ia fazer aquilo daquele jeito. O menino voltou para o seu quarto, muito emocionado, e ela ficou ali chorando muito. Todas as mães que passam por essa situação, elas dizem que estão passando por um luto, porque você tem uma menina, ela transiciona para menino, e a menina é como se ela tivesse perdido aquela menina. Assim que essas mães descrevem esse sentimento. A maioria delas, quando estão sozinhas, abraçadas com seus travesseiros, ficam aos prantos e se perguntando por quê, o que foi que eu fiz de errado. Será que se eu não tivesse deixado ele brincar de futebol com as meninas da escola, os meninos da escola? Será que se eu não tivesse deixado no meu irmão vir aqui com aquele namorado viadinho dele, ele não tivesse vivido isso? Se eu não tivesse deixado fazer teatro? Se o pai fosse mais presente? E se? A última frase que a Carmen falou me impactou muito. Ela disse, eu durmo todas as noites abraçada com o medo, mas acordo todas as manhãs de mãos dadas com a esperança. Agora, a história é da Sueli. Sueli é uma mãe do Rio Grande do Sul, do interior do Rio Grande do Sul, tem uma sorveteria. Ela e seu filho Christian, é o Christian? Bom, enfim, ela e seu filho são o Icaro. E a irmã dá para casar uma filha e não chega o tal do convite para o casamento da filha. Então ela está lá na expectativa, desconfiada de alguma coisa. Então um dia eles estão lá vendo TV e ela liga para a irmã. Mana, e o convite do casamento da sua filha? A irmã diz, não vai chegar. Você não vai receber. O meu marido não quer a anomalia do seu filho no casamento da nossa menina. Agora, quer saber? A culpa é de vocês que criaram esse menino desse jeito. Essas mães, elas se sentem muito sós diante dessa situação. Ela foi até o banheiro, chorou muito, ligou a torneira para que o barulho da água se confundisse com o seu choro, enxugou o rosto, voltou para a sala, fingiu que nada estava acontecendo. Porque é assim. Existe essa dificuldade nesse primeiro momento de solidão. E é preciso saber que nós precisamos ter o nosso tempo para essa compreensão. Não é só o menino gay que tem a dificuldade de falar com sua mãe. A mãe, às vezes, também tem dificuldade de falar sobre isso. É preciso um tempo para que as coisas se ajeitem. E elas se ajeitam, na maioria das vezes. Em Cuiabá teve o caso da Dagmar. Assim, a Dagmar é que é a mãe do Christian, filho único dela, de 20 anos, ela dona de uma clínica de estética, ele gerente da clínica, os dois ali, unha e carne, até que um dia o menino comunica à família que é gay. Ele comunica que está namorando. Ela fica feliz da vida, porque ele nunca tinha apresentado uma namorada para ela. Então ela fala, meu filho, traz para jantar. Traz que eu vou preparar um jantar maravilhoso. E prepara um jantar. Ela é
da ANATA, da Sociedade Cuiabana. Então, imagina, preparou um jantar maravilhoso para a menina, né? Ela estava esperando. Aí, à noite, quando a campainha tocou, ela falou, deixa que eu atendo. Quando ela abriu a porta, ela deu de cara com Melissa, uma travesti de 1,80 m. Eu não preciso dizer que aquele jantar foi um horror para todos eles. Aí, no final do jantar, e ela jogando gracinha o tempo todo, no final do jantar, ela falou para a empregada dela, pode servir a sobremesa, o traveco vai adorar. Veja bem, quando você está vendo um homem na sua frente, você tem que usar o artigo masculino. Quando você está vendo uma mulher, você tem que usar o artigo feminino. Não importa a orientação sexual. Se você está vendo um homem, é um homem. Se você está vendo uma mulher, é uma mulher. É muito, muito constrangedor quando se faz isso que essa mulher fez. Voltando a ela, ela se sentia, Daimar, tão envergonhada que ela pediu um médico, um amigo da família, um atestado, dizendo que ela tinha uma doença autoimune e não poderia pegar sol. E ela assim o fez, para não sair mais na rua com o filho e a namorada, Melissa. Passado um tempo, Michel descobre o quanto a mãe está incomodada e com vergonha, termina com Melissa, vai para casa e dá um tiro na cabeça. Vocês não têm ideia de quantos jovens se suicidam por serem rejeitados por sua família. Vocês não têm ideia de quantas meninas lésbicas, de quantas meninas trans são expulsas de casa e caem na droga, no álcool, porque elas não têm como sobreviver e até se prostituem, grande parte delas, porque eles não são acolhidos. É muito grave a situação dessas pessoas quando as famílias não fazem o que deve ser feito. Berenice e Walter, dois mineiros, Governador Valadares, quase passaram por isso com o Eduardo, filho deles. Dos 13 aos 18, ele deixou de ser, ela me contou, ele deixou de ser aquele menino sorridente, ficou um garoto de poucos amigos, enfiado dentro do quarto. Ela me contou que aos 6 anos ele pediu para a mãe que escrevesse uma cartinha para o Papai Noel pedindo uma boneca. A mãe, com peninha dele, fez isso e disse para ele, mas olha, boneca você brinca aqui dentro de casa sozinho, não quero você levando para a rua, para a escola, nada disso. Quando ele fez 18, ele resolveu fazer um intercâmbio na Irlanda. Na véspera da viagem, os pais estavam no quarto, já de madrugada, né? E o menino até já estava dormindo. E o pai, preocupado, falou para a mãe, meu amor, a gente tem que ir lá no quarto do nosso filho e dizer para ele que a gente sabe que ele é gay. Senão o menino vai para o mundo, a gente vai ficar sem ele. A mãe deu aquele clique nela, né? Falou, é verdade, meu amor, vamos lá. Aí entrou no quarto do filho, né? O filho tomou um susto. Falou, não, meu amor, não. Não se preocupe. A gente só quer te fazer uma pergunta, não se assuste. Você pode responder a verdade, tá tudo certo, não tem problema. Acontece que o menino fumava maconha. E ele achou que a mãe tinha achado a maconha dentro da mochila dele. Aí a mãe falou, maconha que nada, garoto. Eu e seu pai já fumamos muito. Não é, meu amor? É, fumamos sim. Não, a gente quer saber se você é gay. Diz ela que a reação do menino foi de... ele ficou tão mais tranquilo com aquela pergunta, sentiu que podia responder a verdade, conversaram muito. Foi uma madrugada muito feliz. O menino sabia que então ele ia viajar sem se preocupar mais com isso. Aliás, isso vive acontecendo dos meninos dizerem para mim, quando eu fazia outro tipo de palestra, eles diziam, que bom dar um abraço na senhora, porque é um abraço que eu queria dar na minha mãe, a minha mãe não sabe, a minha mãe morreu e não soube. Então, assim, essa referência da mãe é fundamental para esses meninos. Enfim, eles conversaram a noite inteira, teria acabado tudo maravilhosamente bem se o pai não tivesse feito uma pergunta esdrúxula.
O pai falou, meu amor, o pai quer te perguntar um negócio, não leva mal. Mas é que eu preciso fazer essa pergunta para você. Meu filho, você é quem come ou quem dá? Aí eu fico aí pensando, por que que as pessoas acham que quem come é menos viado do que quem dá? Por favor, né? Tem a história da Ruth, que é mãe do Hélio, meu assistente na TV. Eles também muito amigos, até que um dia ele se assume para a mãe diz, não traz mais amigo aqui em casa. Ele falou, mas por quê? Você acha o quê? Que todo amigo que vem aqui é o trans? Ela falou, não sei. Para mim, viado é que nem cachorro, dá para qualquer um na esquina. Que mãe, hein? Adriana, uma mulher muito bem sucedida, joalheira de BH, ela disse que ela nunca percebeu, uma das únicas, que nunca percebeu nada, mas olha a história que ela me contou. Ela disse que a filhinha dela, com 3 anos, aos 3 anos de idade, a menina conseguiu enterrar no quintal um vestidinho cor de rosa. A menina odiava ser enfeitada. E ela quebrava tiara, ela nada de... Não quero, não quero. Enfim, a garota fazia o diabo aquilo. Então ela enterrou, lógico que depois viram, né, e tal, mas ela enterrou o vestidinho. Mas aos 15 anos ela se assumiu lésbica para a mãe. E a mãe disse a ela que apesar de ser cristã, o que ela queria era a felicidade da filha dela. E por isso estava aceitando aquela filha. E disse a ela, quando precisar, quando quiser sair com as suas amigas, traz todo mundo aqui para casa. A mãe tinha medo das ruas. E aí um dia a avó chegou lá, a avó da menina, falou com a mãe da menina, vem cá. Estavam as meninas ali reunidas. Ela falou, vem cá, aquilo tudo ali invertido ou tem alguém normal? Gente, eu pergunto a vocês, o que é ser normal? Ela se formou em publicidade, foi fazer estágio em Portugal e de lá ela mandou um telegrama para a mãe. O telegrama dizia, mãe, vou transicionar. Se você vier comigo, vou amar, senão eu vou sozinha. A mãe deu uma pirada, ela não sabia o que estava acontecendo, ligou para meio mundo, mas pegou um avião e foi encontrar a filha. E ela disse para mim, o primeiro abraço que eu dei de novo no meu filho, quando eu cheguei em Portugal, foi muito especial. Foi uma coisa assim, vem cá meu filho, que eu vim cuidar de você, fica calmo que tudo vai dar certo. É lógico que uma vez ou outra sempre aparece uma história engraçada, né? Como da Marlene, a mãe de santo da Baixada Fluminense do Rio de Janeiro. Marlene, uma mulher de cabeça aberta, né? Mãe de santo, tem muita relação com o mundo gay, com os, né? Com os seus filhos de santo. Então ela nunca teve problema nenhum com isso. E a Marlene é mãe de Samuel, que foi para a Itália como Samuel e voltou Pamela. Ela não sabia que ele tinha feito isso. Um dia ela chega em casa, abre a porta, dá de cara com uma mulher belíssima, esquerma, sentada no sofá. E ela pensa assim, ah, meu Deus, vai ter consulta com o bombardeiro agora. Aí quando ela olha de novo, ela fala, eu conheço, eu digo, você, meu Deus, meu filho, minha filha. A mãe fala, mãe, sou Pamela. Ela, Pamela, menina, como você tá bonita. E se abraçaram naquela festa de mãe e filho que não se vê há muito tempo. Na verdade, ela foi visitar a mãe realmente não ficou chocada, ficou chocada de como ela estava linda. E, enfim, passaram alguns dias assim, felizes, a vida. Um dia, a mãe estava fazendo a comida preferida da Pamela, e a Pamela estava no banho. Aí a Pamela saiu do banho, enrolada numa toalha, e falou, mãe, tem mais uma coisa para te falar. A mãe falou, que mais que ela vai ter para me falar, né? Quando a mãe virou, ela abriu a toalha e a mãe falou, misericórdia! Você está com uma buceta de silicone, é muito mais bonita que a minha! Ah, meu Deus! E foi aquela risada aí, aquela brincadeira. Bom, a Pamela, ela se casou com um italiano riquíssimo. Lindo. Ela me mostrou a foto. Lindo. E, inclusive, ela abriu
duas boutiques em Mesquita, também na Baixada Fluminense. E para quem ela deu para tomar conta? Seus dois irmãos ex-homofóbicos. Vocês pensam que ele tá aqui para ficar fazendo trilha? Não, isso aqui é para me avisar que eu tenho que parar de falar essa música. É, porque senão eu fico falando a noite inteira. E ele tá ali para isso. Essa música é especificamente para isso. Então, minha gente, é isso aí. Eu, se quiserem, comprem o livro, falem com a nossa produção, deem entrevista, contem suas histórias, tá bom? Foi muito bom estar aqui essa noite com vocês. Uma boa noite. Pera um pouquinho, dessa vez eu vou te desobedecer. Ah, deixa eu contar só uma coisa. Só mais uma. Tá, pode ser? Pode ser? Responde, pode ser? Ah, tá bom, obrigada, hein? É a última do livro, mas eu acho que tinha que ser a primeira. Eu vou contar assim, eu tô nervosa porque eu vou contar essa história pela primeira vez em público. Eu vou contar para vocês a minha história. Eu nunca tive muita vontade de ser mãe, mas eu sempre fui muito precoce. Aos 10 anos eu menstruei, aos 12 eu já estava com a libido à flor da pele, aos 16 eu transei pela primeira vez. E eu, que nunca queria ter filho, depois de 9 meses, pimba, trouxe ao mundo meu filho Mateus. A minha sorte, a dele, é que minha mãe era muito diferente de mim, era o meu oposto. Meus pais, eles não exigiam de mim uma postura materna, porque, na verdade, é preciso ter muito altruísmo para esquecer da sua própria vida todo dia por causa de uma criança. É preciso ser forte para ser mãe. E eu, sem saber o que fazer com aquela criança na minha vida, fui para Londres. Passei 9 anos lá. 9 anos sem ver meu filho. 9 anos vivendo a parte da minha vida. Mas foram anos felizes. Me formei em jornalismo, me casei com um roteirista inglês. Mas, realmente, eu estava vivendo sem contato com a minha verdadeira história. Um dia eu estava lá, o telefone tocou, era meu pai, fazia muito frio. Eu atendi o telefone, a voz dele estava rouca, meio seca. Ele falou, sua mãe se foi. Na verdade, ninguém escapa da ampulheta da vida, nem dos ponteiros do relógio. Você está aqui agora, entra no elevador do destino e despenca. Lá de cima, aqui embaixo, é uma questão de minutos. Eu não tive outro jeito a não ser comprar uma passagem e voltar para o Brasil. Sem saber o que ia acontecer, quais seriam as cenas dos próximos capítulos da minha vida. 3 dias depois do luto, meu pai me chamou no quarto e falou, olha, agora a responsabilidade de criar o Mateus é sua, eu estou muito velho para ficar criando neto. E realmente estava. Só que eu não conhecia, na verdade, o meu filho. Não sabia dos gostos dele, do que ele gostava de brincar, quais aptidões ele tinha. Era só um beijinho, um docinho, enfim. Mas, como eu não sou dada a pieguices, naquela hora, eu liguei para Londres e terminei com o George, ali mesmo. Desliguei o telefone, eu desliguei também uma majô que eu amava. Você faz qualquer coisa comigo, mas não tira a minha liberdade. E a minha liberdade tinha sido comprada por aquele garotinho, tudo sardento, sabe, cabelo enroladinho, tão lindo, um pouco mais de 1 metro de altura. Bom, eu fui procurar um trabalho e consegui. Comecei por baixo, uma emissora fotônoma de TV.
Mas eu sabia que com a minha determinação e meu talento eu chegaria lá e cheguei. Aluguei um apartamento no Jardim Botânico, que era o bairro da emissora, e chamei a babá, a melhor babá indicada, para cuidar do meu menino. Acontece que dos 10 aos 13 anos, o Matheus começou a mostrar que ele era diferente dos amigos, sabe, ele ia no contrafluxo dos amigos dele. Por exemplo, ele sabia tudo, ele adorava música clássica, ele adorava Beethoven, Chopin, jazz. Agora, eu também amava a novela, né? É, principalmente se fossem da Cláudia Raia, tinha paixão pela Cláudia, imitava a Cláudia Raia perfeitamente. Outra pinta que ele dava eram as cores. Porque a gente sabe que os héteros conhecem as cores, né? Mas os gays não, os gays conhecem os tons. Magenta, ocre, lavanda, grená. Quando ele falou grená, falei, opa, vou cortar o dobrado. Isso, quando ele não saia do banheiro com a toalha enrolada na cabeça, fazendo assim, fingindo que era a cabeça. Ele fazia isso maravilhoso. Eu não sei fazer isso. Ele fazia muito melhor que eu. Um dia ele entrou no meu quarto e achou um batom. E passou o batom, né? A La Raia. Só que, coitadinho, ele não sabia que era aquele batom do Coisinha Verde, aquele 24 horas. Aí foi tentar tirar quando ele, cadê que o batom saía? Ele foi ficando desesperado, esfregando, chorando, a babá veio, louca. Menino, o que é isso? Sua mãe vai me mandar embora, isso é coisa de menina, não é coisa de menino. Como assim, esse batom? Ele tentou tirar também, tentou nada. O que que ela fez? Passou acetona. Passou acetona. O batom saiu. Mas ele ficou com uma bocona de Angelina Jolie, sabe? Assim, alguns dias. E eu no trabalho, né? Eu sempre mandava meu menino passar as férias com o avô, lá na Serra, no Rio de Janeiro. E lá, era sempre assim, final de ano, né, carnaval, sempre tinha o Bloco das Piranhas. Gente, é uma coisa horrorosa, o Bloco das Piranhas, muito feio, a visão do inferno, o Bloco das Piranhas. Mas ele quis sair com os primos e pediu para as primas arrumarem ele, né. Entrou no quarto, aí passa meia hora, uma hora e meia, quase 2 horas depois sai Matheus todo arrumado. Me descreveram, ele saiu com um tubinho preto, um botão, um cílio marquise, assim, uma perucona, disse que ele estava deslumbrante. Meu pai, um ex-militar de 72 anos, ficou tão chocado, que ele dizia, eu tive 9 filhos, nenhum deles deu para as coisas, para essas coisas, enfim. Eu vou te dar uma surra, você está parecendo uma vagabunda. Ele falou, mas é isso, vô, é o Bloco das Piranhas. Menino, ele bateu tanto no meu filho. Mas ele bateu. Você tem que apanhar em casa para não apanhar na rua. Você tem que honrar as bolas que você tem no meio das pernas. Alguém me avisou, eu não me lembro quem. Eu saí correndo do Rio, claro, de carro, e vim buscar meu filho, resgatar meu filho em Teresópolis. E vim enfrentar meu pai. Quando eu cheguei lá, o meu pai disse, tá vendo só? Esse menino é desse jeito porque você é muito moderna. Você foi para a Europa e voltou toda libertária. Essa frase foi a pior delas. Esse menino é viado porque não tem pai. Desde esse dia, até o dia que meu pai morreu, nós nunca mais nos falamos. Eu trouxe meu filho, vim para o carro, trouxe meu filho embora. E ele chorava, como chorava. Mãe, me perdoa, é mais forte que eu. Por favor, me leva ao médico, me leva à igreja. Falei, que médico, garoto? Você não está doente, não. Você é só gay, simples assim. Eu não tô gay. Menino, e para que ir à igreja? Para que? Deus te quer um gay feliz e pronto. Mas, garoto, cala a boca. Tá ficando muito nervoso para mim. Muita histeria. Olha só, eu vou te perguntar duas coisas. Primeiro. Você já ficou com alguma mulher? Não. Já pegou algum homem? O quê? Quase. Uhul! Tá vendo? A fruta não cai longe do pé! Fudeu! Agora vai viciar. Ai, porque homem é bom demais, meu filho. Eu falo por experiência própria, viu? E a gente riu. Aquele menino que até então só chorava. Ele gargalhou junto comigo, a gargalhada dele deve ter ecoado naquela Rio Teresópolis.
E nós nos abraçamos, sabe, de um jeito. A gente se abraçou. Como eu queria que aquele abraço nunca tivesse acabado. Eu falei, filho, agora que você está mais calmo, preste atenção. Ninguém tem nada a ver com isso de você ser gay ou não. Inclusive, tem que trabalhar. Que gay pobre sofre muito mais que gay rico. E você não é um ermitão. Você não pode ficar por aí, uma gay descombada, se vestindo de mulher, rebolando, não pode. Até porque eu sou uma pessoa pública. Vai ser uma vergonha para mim. Eu peço desculpas a cada um de vocês. Estava passando por um momento muito difícil. E eu vejo um teor de preconceito, de hipocrisia, em cada frase daquelas que eu disse, sabe? Para eu querendo fazer que meu filho fosse aquilo que eu achava certo. Mas agora, vivendo nesse furacão que eu vivo, eu sei como tudo é diferente. Bom, foi trabalhar. Logo que voltamos, ele procurou um emprego, conseguiu. Foi trabalhar de boy, numa empresa de contabilidade. E aí ficou todo bom. Primeiro salário, ele veio me oferecer. E eu não precisava, eu já estava ganhando muito bem, mas eu aceitei para que ele tivesse o brilho de estar pagando alguma coisa, sabe? E aí eu não precisava mais dizer para ele, apaga a luz que eu não estou dando para o dono da light! Meu filho, uma vez eu fiz uma festa para ele de aniversário, ele levou nessa festa o primeiro namorado dele, o Bruno. Era um menino assim, alto, sabe? Bem alto, muito alto. Muito, muito alto. Ele era magrinho, então muito alto. Parecia uma girafa. Menino, fiquei com a raiva daquele viado. Fiquei tomada, fiquei com muita. Eu não sei se era porque era ciúmes, se era estranhamento, porque era o primeiro namorado dele. Eu sei que eu fiquei e falei, olha, quando cantar parabéns, manda esse menino fora daqui. Se arrependimento matasse, meu Deus. Mateus quase não voltava mais para casa. Era dia e noite na casa da girafona. E eu, que tinha deixado meu filho com a avó, agora fui tomada de um instinto materno. Eu ficava muito desesperada quando eu não sabia onde ele estava. Era muito difícil saber que o meu menino podia estar na rua sofrendo alguma coisa. Então, comprei um apartamento. Na verdade, um quarto de sala, pequenininho. Está ali na minha rua. No mesmo prédio. Pra falar a verdade, porta com porta. Aí o que acontece? Ele tinha liberdade, eu tinha também. A gente tava ali pertinho do outro, né? Um cuidando do outro. E vocês podem pensar que a história acabou aqui feliz. Ele pediu para o girafona morar com ele. Eu falei, óbvio, estou dando apartamento para você, tem que pagar as contas, mas pode chamar o girafona. Só que não acaba aí. Um dia eu estava em casa, o telefone tocou, eu não reconheci a voz. Era do Hospital Miguel Couto. Mateus, então com 23 anos, tinha tomado uma surra horrorosa. 6 rapazes homofóbicos. Lembra que eu disse a vocês no começo da palestra que seus filhos são mortos por seus filhos? 6! Quando eu cheguei naquele hospital e vi meu filho naquela maca, todo machucado, entubado, quebrado, eu fiquei com tanto ódio da vida, sabe? Aquelas porradas, aqueles chutes, aqueles pontapés tinham sido em mim. Tinham sido na enfermeira que estava cuidando dele. Tinha sido em você, em você, em você. Toda vez que um gay é machucado num crime homofóbico, todos nós somos machucados também. Toda vez que uma menina é corretivamente estuprada, todas nós somos corretivamente estuprados também.
tenho muito medo. Dá vontade de guardar meu filho no bolso, na gaveta, esconder do mundo. A gente tem pavor com o que pode acontecer com os nossos filhos nas ruas. Porque o ser humano é perverso e é cruel quando se esconde atrás da tradicional família brasileira. Meu corpo é a tradicional família brasileira. Matheus entrou em depressão, tentou se matar, largou o trabalho. Mas começou a escrever um livro sobre homofobia, sobre intolerância. Eu não sabia o que ele estava escrevendo. Quando ele me mostrou, fiquei muito impressionada. O livro era muito bom. Nós conseguimos editar, o livro fez muito sucesso aqui no Brasil. Fez tanto sucesso que ele foi chamado para fazer uma palestra em Berlim, na Alemanha. Como eu via coisas minhas no meu menino? Tanto tempo, né? Como ele era parecido comigo. Ele gostou tanto de Berlim que ele ficou lá mais 2 anos. Ganhou prêmio. Oh, como era bom. Bom, 2 anos depois eu fui ao aeroporto. Quando a porta abriu e saiu meu menino, eu pensei, vai sair um menino feliz, bonito, premiado? Mas não. Era o mesmo Matheus que tinha ido embora. Triste, cabisbaixo. Ele veio na minha direção, só falava sim, não, só monossílabos. Trouxe as malas, fomos pro carro e ele em silêncio. Até que chegou uma hora que eu falei, Matheus, parei no acostamento. Se você não falar agora comigo o que está acontecendo, eu não vou sair daqui. Então ele ficou mais um tempo em silêncio, até que ele me disse, mãe, eu estou com AIDS. Puta que pariu. AIDS. Junho de 1990, a época de ouro do HIV. Uma porra de uma doença que se achava que podia curar naquela época com coquetéis, com remedinhos, mas era uma doença que a qualquer momento virava a mesa e ganhava o jogo. O meu filho foi obrigado a engolir uma bomba. E o botão para explodir essa bomba estava nas mãos desse Deus divino, maravilhoso. Eu mandei o meu filho para a Alemanha e ele me mandou o meu filho de volta. O filho que eu fiz, que eu acabei de criar, com AIDS. E eu só fiquei pensando em algum amigo que eu tivesse em Nova York, sei lá, nos Estados Unidos, para que eu pudesse mandar meu filho para se tratar, para se curar. Por coincidência, no carro eu estava tocando aquela música do Renato Russo, que a Cássia Eller cantava. Mudaram as estações. Nada mudou, mas eu sei que alguma coisa aconteceu. Tá tudo assim, tão diferente. Se lembra quando a gente tentou um dia acreditar? Tudo era pra sempre, sem saber que pra sempre, sempre acaba. Quando chegou em casa, a primeira coisa que o Matheus fez foi ligar para o Bruno. Ele achava que tinha passado a doença para o Bruno. Eu tinha tanta raiva daquele viado, porque eu achava que ele tinha passado a doença para o Matheus. Mãe é assim, mãe sempre põe a culpa nos outros e foi o que eu fiz. Eu sei que hoje não faz a menor diferença, mas foi o que eu fiz. O Matheus falou com o Bruno e o Bruno estava negativado para HIV. Mas ainda assim, eles se encontraram, conversaram e até voltaram. Era até bonito de se ver, pode parecer louco, mas aqueles meninos todos, eles se juntaram, pareciam guetos, sabe? Eles se cuidavam entre si. Meu filho não foi no médico que eu sugeri para ele. Eles se bloqueavam entre eles. Mas olha, era bonito porque
Eles iam às escolas explicar sobre HIV, iam às praias no final de semana, nos domingos, para distribuir camisinha. O meu filho me tornou uma mulher melhor. Um dia ele estava no trabalho, me ligou e falou: mãe, se prepara porque eu vou dar uma entrevista numa emissora concorrente da sua e vai vir chumbo grosso por aí. Falei: como assim, filho? Como assim? Você não tem medo de se expor desse jeito? Não faz isso. Não... Mãe, não tem problema nenhum eu ser soro positivo. E depois eu posso ajudar muita gente. Eu falei: então vem pra cá. Vem dar essa entrevista pra mim. E ele foi. Foi um dos dias mais importantes da minha vida. Ligar pro meu filho assim, cara a cara, frente a frente, sem medo da morte. Sem medo da morte. Eu fui fazendo as perguntas, até que ele soltou uma pérola. Mãe, todo leão tem o tamanho do seu medo. E qual é o seu medo, mãe? Perder você. Para mim, a entrevista acabou ali. Um belo dia ele acordou com muita diarreia, vomitando muito, passando muito mal, e febre, muita febre. Ele tinha febre todo dia, na mesma hora. A cada dia que ele dormia e a cada dia que ele acordava, era menos um quilo do Mateus. Cada dia, e ele foi definhando a olhos vistos. Depois de uma semana, eu, ele e Bruno resolvemos pela internação. 2 meses no hospital. 2 meses, não tinha ninguém que fosse ficar comigo, me fazer companhia, me ajudar. Um primo, uma prima, um tio, ninguém. Eles tinham medo de pegar a doença. Mal sabiam eles que o... eles sim, é que eram contagiosos com o preconceito deles. 2 meses. 2 meses no hospital. E o único. O único que ia lá me ajudar com o Mateus era o Bruno, um anjo da guarda incansável. No dia de visitas, aquele hospital parecia uma fauna. Tinha viado de tudo quanto é jeito. Tinha sapatão, tinha trans, trans com peito, trans sem peito, e todos muito coloridos, muito felizes, lá para alegrar Mateus. Aquelas pessoas eram muito mais velhas que ele. Faziam parte de um clube. De um clube da terceira idade. Eu não sei se vocês costumam frequentar o bailão do ABC, assim, mas eu acho que é mais ou menos isso. Lá chama Turma OK. São todos assim, mais velhos, vamos dizer, de 40 a 80 anos. E tem gente de andador, de muleta, então todo mundo canta, todo mundo faz show ou dubla. As roupas são divinas, feitas por eles mesmos. Eu sou sócia da turma que eu vou lá até hoje. As mães vão normalmente. Então, um dia eu estava andando no corredor do hospital e encontrei a Chitara. A Chitara é uma amiga do meu filho lá da turma que eu perguntei: Chitara, me dá aí uma ideia de alguma coisa que eu possa fazer para alegrar o Mateus. Ela falou: olha, dona Major, o Mateus tem o sonho de ver a senhora sendo coroada a mamãe cor-de-rosa da turma que é que todo ano, no Dia das Mães, eles fazem isso. Eles coroam a mamãe cor-de-rosa. Mas, ela disse, ele acha que a senhora vai achar ridículo. Bom, quer dizer, um pouco, mas nesse momento, agora... Bom, enfim, minha cabeça ficou a mil por hora. Pensando naquilo, eu voltei para o quarto. De madrugada, Mateus convulsionou. Foi horrível, de ver e viver. O médico levou ele para o CTI, 4 dias depois ele voltou e disse para mim: a senhora tem como montar um CTI na sua casa, um home care? Falei: tenho, por quê? Ele falou: eu, se fosse a senhora, levava seu menino para casa. Ele não vai durar mais que 7 dias. Não falava mais lé com cré. Me bateu um desespero, sabe, eu já estava ficando perturbada mesmo, mas aí eu me lembrei que eu tinha que estar forte. Meu filho estava ali, precisando de mim. No dia seguinte que a gente chegou em casa, eu liguei para a Chitara. E nós montamos o nosso circo.
A minha casa ficou tão linda, cheia de balões grená, como ele amava. Muito balão grená, muito balão grená. E todos os amigos estavam lá, todos. Muito viado dentro da minha casa. Eu amo meus viados todos. Estavam todos lá. E Mateus... Mateus sorria. E quando Mateus sorria, a maldade do mundo parava. O mundo virava poesia. O sorriso do Mateus preenchia o vazio que tinha. É, excepcionalmente esse ano, por causa da nossa amiga Matheusa, que resolveu pegar uma pegadinha nas colegas, nós resolvemos antecipar a coroação da nova mamãe cor-de-rosa. Senhoras e senhores, recebam calorosamente a nova mamãe cor-de-rosa do ano 2000, Majô Gonçalo! Uma faixa, uma peruca rosa, uma coroa na cabeça. E depois, Mateus fez um esforço sobre-humano para sentar na cama e eu fui lá. E depois de 25 anos eu consegui falar pro meu filho tudo que eu queria. Meu amor, a mamãe te ama. A mamãe te ama muito, me perdoa. Me perdoa, meu egoísmo. Eu tenho te deixado aqui, me perdoa, meu amor. Me perdoa, não tá com você a primeira vez que você andou. Me perdoa não estar ao seu lado no dia que você foi pra escolinha, filho. Me perdoa. Me perdoa não ter sido meu nome o primeiro que você falou, me perdoa. Meu filho, eu te amo tanto. Eu te amo tanto. Você me ensinou a amar, Mateus. Você, meu filho. Me desculpe. Mateus, então, com uma vozinha. Fiozinho de voz. Ele falou, mãe. É porque o nosso fuso horário era diferente, mas eu também te amo muito agora. Você não se livra mais de mim. E por favor, tira essa peruca que você tá ridícula. Duas horas da manhã, Mateus acordou assustado e pediu um copo d'água. E quando eu virei para pegar... Um barulho ensurdecedor começou a tomar conta dos meus ouvidos e toma conta até hoje. Era a máquina de monitoramento. Era a vida do meu filho numa linha reta. Você quer saber como é que se está morto estando vivo? Perca o filho, porra! Aí, amigão, eu tô aqui esperando você me ajudar. Tô com um problemão pra você estalar os dedos, resolver ajudar pra mim. Você não pode tudo? Você pode tudo. Ou você tá com raiva porque eu fui uma egoísta, uma filha da puta, abandonei meu filho. Por favor, me ajuda. Por favor, eu preciso da sua... Ouve? Responde, caralho! Responde! É culpa que você quer, é? Então tá, eu sou toda culpa. Mas traz o meu menino de volta, por favor. Me devolve. Ah, já sei. É que você, como muitos que tem aqui embaixo, não gosta dos excluídos, né? Tá escrito naquela porra daquela Bíblia que você ama os ousados. Mais ousado do que ele foi. Olha como ele é lindo. Ele é lindo, olha. Ele é bom, ele é um menino bom. Ele está começando a viver. Ai, me ajuda. Troca minha vida com a dele. Uma vida pela outra, por favor. Uma vida pela outra. Não vai me responder, porra! Quero o meu menino de volta. Ó, faz...
só mais uma semana pra poder conversar um pouquinho mais com ele. Uma semana que seja. Um dia, então. Um diazinho. Um minuto só pra gente se olhar um pouquinho. Um minuto! Tá bom. Então renego tudo teu em mim. Renego meu batismo em mim. Eu renego as orações todas. Mas, desculpa. Traz o meu filho de volta. Uma semana depois, a família mandou rezar uma missa. Me recusei ali. Eu peguei o Bruno e fomos para a casa deles. Foi lá que ele me entregou aquela caixa. Aquela caixa tinha cadernos e cadernos escritos à mão. Fita VHS, fita cassete, tudo. Tudo relacionado às entrevistas que ele fez com as mães dos amigos. O Bruno me disse que ele queria entender a mente materna. Ele queria me entender melhor. Ele queria saber por que eu deixei ele tão pequenininho. Quando você chegar em casa agora, abraça seu filho. Pergunta a ele se ele é feliz. Se ele quer casar. Seja com quem for. Se é o amor da vida dele, respeite. Se ele quiser casar, arruma fazer a festa. Vai, ajuda lá. Ajuda a escolher a roupa, a enfeitar tudo. Chegar em casa, acolha muito seu filho, aprenda a respeitar seu filho, abrace ele como eu abracei o meu essa noite inteira. Eu acho que eu aqui e vocês aí. Vamos falar cada vez mais sobre isso. Vamos gritar, vamos defender, vamos acolher. Porque é disso que o mundo precisa. Amor. Muito obrigado.